Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, um vídeo que eu queria muito fazer desde o começo desse projeto, que é de um motorhome, de uma casa rodante, porque eu assistia muito conteúdo desse daí e a gente por fim conseguiu alugar um motorhome para poder fazer uma viagem pelo sul da Espanha e hoje é dia de apresentar cada cantinho para vocês, né? Exato, lembrando que a gente não é profissional, é a primeira vez que a gente faz esse tipo de viagem, que a gente aluga, que a gente lida com motorhome. Então essa experiência que a gente está tendo aqui é uma experiência de 10 dias, a gente começou a pegar o jeito agora e vamos ter que desenvolver em breve. Hoje é o último dia. É o último dia. Nós vamos apresentar para vocês toda a parte externa daqui do motorhome, depois nós vamos passando para dentro e lembrar vocês que sempre que vocês tiverem qualquer dúvida, deem uma olhada nos comentários se já perguntaram e se a gente já respondeu a galera, e se não, deixa a sua pergunta porque nós vamos tentar responder todo mundo. É isso aí. Certo? Eu começo aqui ou não? É, melhor? Vou começar mostrando a parte exterior aqui para vocês. Esse daqui é um motorhome que ele é... O motor dele é um motor Fiat, tá, gente? Então ele é um motor a diesel. A gente tá gastando mais ou menos, aí a gente já rodou uns 1000 quilômetros. Pouco mais, talvez. Acho que mais que 1000 quilômetros. Esse aí que a gente já colocou 4 vezes, abasteceu inteiro o tanque. E cada vez que a gente abastece o tanque inteiro, uns 60 litros, 65 litros, sai mais ou menos uns 100 euros pra abastecer. É diesel, tá? Né? E é diesel. Ele é daqueles que ele tem uma cápsula, como se fosse um... Eles pegaram como se fosse uma caixa e jogaram na carroceria de uma caminhonete dessas daqui. Então, ele é bastante janelado, ele ventila muito bem. A gente dentro, foi um dia só que a gente passou muito calor, mas era um dia que estava super abafado. Mas, deixando as janelas abertas na parte da noite principalmente, já super legal. Essa daqui é a porta principal de entrada, tá? Então essa porta aqui é a que dá acesso à cápsula dentro. E nós vamos mostrar primeiro o exterior e depois o interior. Aqui, ó, a gente tem o gás, né? Então toda a parte de suministro fica fora da cápsula interna. Então aqui a gente tem um botijão de gás grandão. Tem a possibilidade de colocar dois, um reserva e esse daqui, né? Mas a gente com grandão a gente utilizou muito pouco. E, gente, isso daqui dura muito. Importante lembrar vocês que foi comunicado pra gente que se a gente troca de país, tem que ficar de olho porque troca o bocal também. Então, se por exemplo, a gente está na Espanha, você vai pra França, tem que trocar a conexão. Então é interessante vocês sempre comprarem na Espanha para poder entrar pra França com um reserva já. Tá? Aqui nessa parte aqui a gente tem a garagem, né? A gente chama de garagem. Então tudo o que a gente não usa com muita frequência a gente deixa por aqui. Por exemplo, a mangueira, a gente tem o negócio de rebater o toldo, as malas. Esse kit aqui foi um kit que deixaram pra gente na locadora, que é um kit higiene, né? Então tem papel higiênico, saquinho, lá dentro vocês vão ver que tem detergente também. Almofadas internas, isso daqui é para poder forrar, né? Pode virar outra cama, né, se quiser. Exato. E aí a gente utiliza isso daqui como garagem. Tem uma luzinha aqui, ó, que quando a gente está de noite, a gente acende para poder iluminar legal. Mas vamos deixar apagadinho. É grande, né, a garagem? É grande, é grande. Vamos dar a volta por aqui que eu vou aproveitar para mostrar duas coisas mais para vocês que são das mais importantes. Quem nunca viajou de motorhome, assim como a gente, né, que tá pegando a mãe agora, é interessante vocês saberem que vocês têm que cuidar de toda a parte de água, toda a parte de luz, porque isso daqui não é que nem uma residência, que você simplesmente abre a torneira e deixa ela ligada, ou você deixa a luz acesa. Isso daqui você tem que economizar, então você tem que controlar legal, tá? A mesma coisa, o banheiro. Dá pra fazer número 1, número 2? Dá pra fazer tanto o número 1 quanto o número 2. Porém, vocês têm que lembrar que depois vocês têm que retirar essa caixa aqui para poder limpar ela. Como que a gente retira essa caixa aqui? Isso daqui é uma caixa que quando a gente tá no banheiro lá dentro, você abre, faz a necessidade e fecha. E aqui dentro a gente joga uma cápsula que é pra poder dissolver e tirar o mau cheiro. Então aqui tem uma alavanca, tá vendo? A gente levanta a alavanca e puxa pra cá. Isso daqui a gente leva até um lugar ali para poder dispensar, né? Então você pega, joga toda a sujeira, lava, joga toda a sujeira novamente e aí quando você fecha, traz para cá e encaixa novamente da forma que a gente está vendo aqui. Geralmente nos campings tem onde despejar, sim, né? Sim, todos os campings tem que ter isso daí. Então é assim,
Você está num camping e não tem, você tem sempre postos na estrada também que tem serviço para você poder fazer a dispensa. Por isso que é interessante vocês ficarem ligados, depois eu vou dar dois aplicativos para vocês aí, para vocês poderem acompanhar onde tem camping com energia, onde tem camping que pode repostar água, onde tem camping que você pode fazer a limpeza disso. Então é interessante vocês saberem de tudo isso, porque você não pode deixar acumulado aquilo ali, porque senão pode começar a dar mau cheiro. Vocês têm que saber exatamente por onde vocês estão passando para vocês poderem fazer a manutenção do motor home, entendeu? Aqui é um outro ponto importante que você tem que ficar ligado sempre, porque a gente tem reservatório de água limpa, que é esse daqui, e a gente tem um reservatório de água suja também. Então, o reservatório de água limpa, a gente enche isso daqui, você vê o nível de água nosso está bem baixo, então eu vou, antes de sair daqui, eu vou colocar água aqui e a gente fecha para poder utilizar água para escovar dente, para lavar roupa, para lavar louça, banho, na verdade, né? Tomar banho. E aqui é o dispensador de água suja, tá vendo? Tem uma alavanca aqui, então quando a gente abre, toda a água aqui a gente utilizou no nosso banho, por exemplo, utilizou para lavar a louça, ela fica armazenada. Você tem que buscar pontos para poder liberar essa água aí, não pode liberar na natureza. A gente teve um momento da viagem que a gente esqueceu ele aberto, um pouquinho aberto, tava pingando, meu, uma galera já parou do nosso lado, ó, tá aí, não pode e tal. Então é um compromisso ecológico que a gente tem, tá, gente, de manter isso daí fechado e dispensar só em lugares que podem, tá? Além disso, a gente tem também, ó, uma tomada aqui, porque quando a gente vem parar no camping, a gente conecta aqui, porque aí a gente fica ligado na tomada. Então tudo que a gente consome de energia vem da corrente elétrica que o camping disponibiliza. Então a gente tem um cabo, a própria camper vem com um cabo aqui, a gente conecta aqui e conecta na tomada para poder utilizar essa energia, não utilizar a bateria que a gente tem. Porque são duas baterias que tem o motorhome, tem a bateria do motor, né, que é para toda a função ali de motor, ar-condicionado e tal, e tem a bateria de trás, que é a bateria de lazer, que eles falam, que é toda a cápsula que envolve o motorhome, tá? É interessante falar que essa água, sim, chama águas grises, águas, né? Águas grises, cinzas. Água cinza, água suja, né? É. Então isso daí a gente tem que dispensar sempre no lugar correto, certo? Vamos passar para dentro? Vamos lá para dentro. Ó, só falar a quantidade de janelas, que nem o Felipe falou, então elas são grandes até e ventila bastante. Ventila, né, bastante. Vem aqui na frente que eu quero mostrar também para a galera o que tem de especial essa daqui, que a gente tem a parte do motorista, né, do motorhome aqui, ó, e em cima a gente tem uma janela que ela levanta também. Então essa janela aqui ela rebate lá dentro, eu vou mostrar para vocês como que ela rebate. Então é assim, quando tá muito sol, a gente mantém tudo fechado porque ela tem um isolamento térmico também nas janelas. Então, vou mostrar para vocês também como que você faz para manter ele fresco, porque se você deixa ele aberto o dia inteiro debaixo do sol, ele fica muito quente. Depois você vai fechar, você cozinha lá dentro. Então é importante vocês saberem esse timing no meio do dia também. Se apresenta a partir de dentro ou eu sigo aqui? Quer seguir? Segue. Não, você que sabe. Não, melhor. Você faz melhor. É mesmo? Então vamos nessa. Porta de entrada aqui, gente, que eu falei pra vocês, ela é uma porta que ela tem um isolamento térmico também. E aqui, logo que a gente entra, o primeiro ambiente que a gente tem, cozinha de frente, tá? Então a cozinha aqui, a gente tem uma cozinha completa com fogão, então aquele botijão de gás lá, ele alimenta esse fogão aqui. Tem três então, bocas. Então tem três bocas esse fogão, ele funciona super bem, a gente quando utilizou... E vai como melhor que o fogo e é bem, de casa, é bem, né, alto, fazer, a chama. Quer acender para eles verem? Ó. E é só girar e... Olha lá, ó, tá vendo? Não sei se eles conseguem ver, mas é bem alta, viu? É alta a chama, ó. Aqui dá para ver legal, ó. Tá vendo? Então é assim, fogãozinho funciona super bem. Atendeu muito a gente aqui. E além do fogão, a gente tem estrutura de pia também, né? Armazenamento, ó. Isso daqui é o que eles deixaram. Essa daqui e uma esponja. Água aqui, gente, não tem água quente, tá? Não é assim, quem vem buscando água quente, ah, Felipe, mas como que eu tomo banho e tal? Cara, não tem aqui nesse motorhome aqui. Em teoria eles falaram pra gente que tinha. Ou a gente não soube ligar. A sorte que a gente tá num verão também, que, meu, acabou que não atrapalhou muito, né? Como a gente falou no começo do vídeo, a gente não é expert, a gente nunca fez uma viagem assim. Então a gente também não sabe mexer com o painel. É. Eu acredito que tem água quente, sim. É, tem uma saída lá. Tem muita gente que aluga também no inverno, então você não toma banho, ninguém toma banho no inverno, água fria.
E eu acho que só a gente que não conseguiu mesmo mexer no negócio. Sim. E como tá calor, a gente tá tomando banho frio mesmo, porque nem dá pra pensar em tomar banho quente. Seguindo aqui, ó, a gente tem os gavetões, né, Rê? Que é bem grande, ó. Então aqui estão as coisinhas de louça que a gente andou usando. Tem uma outra panela que tá pra lavar ainda. Tudo isso eles disponibilizam também. É, na verdade, isso daqui, os pratos, os copos e as panelas veio junto no aluguel. O que eu acho interessante vocês trazerem de casa, porque a gente sentiu falta, pano de prato. Sim. Por exemplo, então a gente não tinha como secar a louça, a gente estava secando papel toalha, gastamos um monte. E talvez a empresa que vocês aluguem não disponibilize esponjinha e detergente. Então Sim. Isso tem que ter atenção também, porque senão você não consegue lavar nada. E produto de limpeza no geral, né? Multiuso, pra limpar superfícies, né? Um paninho. A gente comprou tudo isso no mercado porque precisa limpar, Sim. Dar um tapa conforme você for viajando, né? Sim. Aqui tem outra gaveta, ó, bem grande, tá todos os nossos mantimentos. É, cabe bastante coisa. Sim. E aqui embaixo tem outra, ó, tá vendo? É, na verdade, armazenamento, gente, a gente tem muito aqui, tem de sobra, tá? Ó. Então a gente não utilizou, acho que um terço do que tem de armazenamento aqui, né? A gente só utilizou esse daqui da cozinha e o armário da roupa. Esses superiores, principalmente, a gente não usou nenhum, ó, tá tudo vazio, porque a gente nem tinha o que pôr, né? Aqui a gente já tem uma geladeira, ó. Sim. Abre aí que não é pequena, né? Sim. Eu achei que essa é uma geladeira bem pequena, mas ela é bem boa. Dá pra pôr bastante coisa, atendeu super a gente, né, Rê? Ainda tem inclusive um freezer, que o Felipe comprou um sorvete e esqueceu. É mesmo, toma ele já. É, então cabe bastante coisa, tem gaveta, tem prateleira, tem uns suportes aqui, ó, tá vendo? Pra agarrar as coisas, pra elas vão ficarem sambando conforme vai dirigindo, né? Então, e, ó, isso é bom, daí aqui você fecha. Importante comentar que ela é uma geladeira que quando a gente tá ligado na corrente, ela tem esse sinalzinho aqui. Ela, quando a gente não tá na corrente, que a gente tá na estrada, ela utiliza o gás também pra manter ligada. E se você tá dirigindo, você utiliza a bateria do carro. Então ele vai alternando aqui. Ah, tá consumindo muita bateria o motor, então ele passa pro gás. Ele automático vai fazendo isso, né, Rê? Exatamente. Aqui embaixo tem outro lugarzinho, ó, que eles Sim. disponibilizaram uma pá e uma escovinha pra gente varrer, porque como Sim. é pequenininho, serviu, né? Deu conta. E aqui do lado já é o quarto, né? Porque é assim, é tipo kitnet. É isso. Tem uma cortininha, ó, pra privacidade, caso você esteja viajando com amigos ou sei lá, se quiser, né? A gente não fechou, porque vamos estar nós três só, né? Exato. Aqui é uma cama. Sim, tá. Uma boa. Eu tenho 1,80, né, Rê? Exato. Cabe legal. Cabe, né? Legal. E aí aqui, quando a gente levantar essa parte aqui, ó, já é a mesma garagem que o Felipe mostrou lá fora, é essa daqui, entendeu? Ela vem pra debaixo da cama. Ela vem pra debaixo da cama, a gente colocou as malas, colocamos um edredom que deixaram aí que a gente não usou, tênis, tudo tá aqui. Nosso cooler, tá tudo aqui dentro. E aí é só baixar, voltar a almofada pra cá. E já era. Tamo listo. Tá feito. Tamo pronto, né? Listo em espanhol. E aí já passamos pro lado de cá, que é a área... Bom, vamos falar da cama. Melhor, primeiro, né? Tem uma aqui cama aqui. Tem uma cama também, que é o Luca que tá usando. A gente tem uma cinta de segurança. Essa que a gente tem aqui, que ó, tirar tá e pôr, né? Pra dirigir, principalmente, tem que estar posta pra não ter perigo de cair, se passa em algum lugar. Tem uma de cada lado, então tanto do lado esquerdo... Ai, eu não consigo. Melhor eu vim aqui, ó. Ó. Tanto do lado esquerdo quanto direito, tem uma dessa daqui. E aí, quando a gente quer utilizar, a gente desce essa cama aqui, né? Exato, a gente precisa tirar essa almofada. Sim. Tem uns encostos aqui também, a gente já deixou fora pra não ter que ficar tirando toda hora. E aí é só puxar pra baixo. Tem que ter força, hein? Aí, travou, vira uma cama aqui em cima, praticamente, da onde o motorista fica, né? Legal. O Luca tá curtindo dormir aqui, achou bem confortável, então aqui tem mais um espacinho aqui pra... Isso daqui é o que eu falei pra vocês sobre isolamento térmico. Então isso daqui, por detrás, ele é todo é como se fosse um papel alumínio pra refletir o calor. Então se a gente abre aqui, isso daqui, ó, é uma cápsula que a gente consegue abrir mais ela também. E aqui a gente tem um mosquiteiro. Então você pode deixar ou no mosquiteiro, que de noite geralmente a gente costuma deixar no mosquiteiro, e durante o dia a gente deixa isso daqui sempre fechado, que é pra
no calor, não entrar aqui, entendeu? É interessante falar que em cima da nossa cama também tem uma, né? Que sim, a gente não mostrou. Tem essa então. Daqui, ó. Então a mesma coisa, tem tanto a parte laminada quanto o mosquiteiro. E aí também, ele abre dessa forma aqui, ó. Boa, quer boa. Apresentar o banheiro? Vamos nessa, ó. Então do lado do quarto, entre o quarto e a cozinha, a gente tem uma porta aqui que dá acesso ao banheiro. O banheiro, gente, é um banheiro completo, mas lembrando vocês que não é um banheiro que você vai ter na sua casa, não é um banheiro que você vai ter no seu hotel, ele é um banheiro mais reduzido porque ele tá dentro de uma cápsula de motorhome. Então quando eu entro aqui, ó, dá espaço legal. Então a gente tem a privada aqui do lado esquerdo. Deixa eu mostrar a privada. A privada é aquilo que eu falei pra vocês, que tem um sistema, né? Quando você quer utilizar, você vê que tem uma boca aberta aqui, tem uma alavanca aqui, ó. Então essa alavanca aqui, você puxa e ela vai abrir aqui, ó. E quando eu fecho, ela fecha assim. Então, cai lá naquele potinho que a gente mostrou naquele pote. Lá fora. E lá dentro tem uma cápsula que ela ajuda a dissolver o que é massa, né? E tira também um pouco o cheiro. Então é importante sempre vocês abrirem e fechar isso daqui, pra quando vocês forem fazer a necessidade de vocês, ficar armazenado lá e ele ir deteriorando. Mas ó, pra ser honesto, a gente não fez o número 2 aqui dentro. A gente não fez o número 2. Todo o tempo nosso de viagem, a gente parava às vezes pra comer, ou se não parava numa praia, a gente aproveitava ou sempre camping, nos banheiros, né? Nos campings também, a gente aproveitava o banheiro. Outra coisa, banho, mesma coisa. Tipo, banho, a gente tem um banheiro aqui, a gente tem chuveirinho, o espaço do banheiro é um espaço legal, né? Vai lá pra eles verem o tamanho do banheiro. Eu tô de tênis agora aqui. Não, mas olha só, é um espaço legal, ele tem uma portinha aqui que fecha pra não deixar molhar aí pra esse lado aí. Porém também, quando a gente pegava camping, a gente pegava e aproveitava pra tomar banho, como agora, né? A gente tá num camping, a gente aproveita pra tomar banho no camping, que água quentinha, duchou na grande, você não tem aquela limitação, né, de utilizar água, porque a gente aqui em três tava utilizando tipo um galão desse inteiro praticamente. Você tem que tomar banho, se molha, fecha a torneira. Tipo, você tem que economizar. Então você abre, se molha um pouco, fecha. Se ensaboa e tal, abre de novo, tira isso e acabou o banho. É. Agora quando a gente tá no camping, não, a gente tem água ilimitada, entendeu? Exato. Então todos os recursos que você tem dentro do motorhome, você tem que cuidar. Porque senão você no meio da estrada, você pode ficar sem água e sem energia também, como aconteceu com a gente um dia, né? A gente, meu, deixou uma luz ligada, pronto, amanhecemos quase que sem bateria, tivemos que correr para um camping e tal. Então fiquem atentos a isso, tá? Aqui tem suporte, ó, para pendurar as coisinhas, tá vendo? Janelinha também superior, tá vendo? E aqui a gente tem a zona de pia, deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui a gente tem um espelhinho, a gente deixa as coisas todas apoiadas aqui. Então tem pia, tem um armarinho aqui na parte de baixo também. É sempre com clique, tá vendo? Por causa que na estrada a gente pode, né, perder tudo, isso daqui abrir. Então, ó, outro armarinho que a gente não utilizou. E aqui é um outro armarinho também que eu só utilizei pra colocar uma toalha. Então, espaço no motorhome, quando o pessoal fala, tem, né? Tem, mas deixa eu falar uma coisa que fizeram aqui que eu achei muito ruim, gente. Isso... Eu só vejo a minha testa. Na câmera tá mostrando mais porque a câmera tá mais alta, ó, tá vendo? Mas a minha, eu vejo a minha testa. Em pessoas de 1,80 pra cima. Esse motorhome é alemão. É. Então acho que eles pensaram numa estatura média alemã. Sim. Mas, tipo, nada a ver. E aí, saindo do banheiro aqui, ó, dessa porta aqui, a gente tem um armário que é o armário que a gente, em teoria, tá mais utilizando pra colocar as coisas. É. Então tem cabide, né? Ele tem uma luzinha aqui também, só que não tava funcionando. E aí a gente utilizou essa prateleira aqui para suporte nosso. É, tá bagunçado, o Luca pegou, já enfiou tudo aí dentro. Sim. Aí tá uma zona. Mas é o espaço que a gente tem utilizado mais para armazenamento é esse e esse daqui da garagem, debaixo da cama. É, e é claro, para alimento, essas coisas. Vou recolher a cama pra gente poder apresentar a parte da frente. Bora. Certo? Aí, pra recolher, é só pôr pra cima, ó. Empurrou, travou aqui, ó. É muito importante travar, tá, gente? Porque se você tá na estrada e passa por um buraco, alguma coisa, essa cama pode descer com tudo e pode causar danos graves. Aqui, ó, a gente volta a almofada. Importante lembrar vocês que embaixo de tudo isso daqui, a gente tem armazenamento também. Olha lá. Tá, gente? Então aqui, ó, todo espaço... serve como armazenamento. Então aqui eles deixaram algumas coisas que são cadeiras infantis, a gente colocou os encostos de cabeça dessa parte aqui dentro também. Então embaixo de tudo é armazenamento. Embaixo desse banco aqui, por exemplo, a gente tem toda a caixa de energia e de controle do motorhome. Então, ó, tá vendo? Baterias, todas essas coisas estão por aqui, ó.
Então essa parte aqui é uma parte que inclusive a gente nem mexe nela, porque, meu, porque não é da nossa conta. Merda, né? Aqui a gente tem mais armário, que a gente... Eu nem sequer abri esse armário. A gente nem abriu esses armários aí, né, meu? Ai, mas, pera. São armarinhos pequenininhos. Meu, armazenamento tem de sobra. Tem sim. E assim, o pessoal que fala, ah, não, é pouco espaço, não dá pra levar as coisas. Meu, você pode trazer o que você quiser. Pra dá pra trazer, gente. Dá. Isso aqui é um motorhome pra 5 pessoas, né? Pra 5 pessoas. Porque isso tudo aqui, você move, põe as almofadas que a gente mostrou lá no começo do vídeo e vira uma cama também. É, então. Então cabem 5 pessoas. Aqui a gente tem uma mesinha, que eu não lembro aqui. Aí ela, você pode abrir ela pra ampliar. Pera. Aqui, ó. Então, você amplia ela, tá vendo, ó? Ela fica maiorzinha. É. É bem prático. Aqui, como a gente não andou mexendo, é a primeira vez que eu tô mexendo nisso aqui. Como tá só em três, né? Exato. A gente acabou não utilizando todo ele, né? O Luca, ele vai sentado aqui quando tá dirigindo, que tem os cintos de segurança, né? Então, é essa área aqui não é recomendável. É, aqui, né? Eles nem permitem, tem... porque, meu, eles colocaram até um adesivo aqui, ó, falando que não cinto, tem. Não tem cinto, né? Então, é muito importante. Não pode ficar se movendo conforme tá dirigindo. Tem que estar sentado com o cinto para segurança, né? É isso. Aqui a gente tem as luzes, ó, interruptor de luz, que acende a luz lá do quarto e as... daqui. E tem bastante iluminação, porque de noite a gente fica num clarão aqui dentro, né? É, aqui tem outra luz, ó, que tá acesa, tá vendo? Aqui a gente já tem os bancos, né, do passageiro e do motorista, que eles viram pra área de, né, lazer, quando tá comendo, quando tá conversando. E é bem simples, ó, pra voltar a gente vira. Sim. E aí ouve aqui a gente clique, já, né? Põe o banco pra trás, tá vendo? Já era, tá de copiloto. Eu tô de copiloto. E aí se eu quero virar de novo, eu tenho que pôr o banco pra frente. E essa alavanquinha aqui, ó. E já volta. Parece difícil, mas não é, que sou eu que tô fazendo. E aí já fica de boa aqui de novo. Importante lembrar vocês que aqui em cima a gente também tem armazenamento. A gente colocou nossa caixinha da JBL ali. E tem o som, né? Tem um DVDzinho aqui. Porém, a gente não tá utilizando ele. A gente utiliza a caixinha da JBL, porque dá um grave mais gostoso. E aqui também tem aquela lâmina lá, ó, de... isolar termicamente, ou se não, se a gente quiser, tem aqui, ó, um mosquiteiro, tá vendo? Tá bem sujo, viu? A gente pegou a estrada, já tem 5 dias que a gente tá na estrada, né? Choveu bastante. E aqui, ó, tem as presilhas, que se a gente abre essas presilhas aqui, ó, e empurra, tá vendo? A gente tem... o céu aqui. Bom pro Lu que dorme por aqui, né? É, ele detesta que fica luz na cara dele. Ele não gosta, né? Ele quer deixar fechado, mas tem dia que dá, tem dia que não dá. Tem um painelzinho aqui, gente, que a gente consegue ver como que tá a saúde, entre aspas, do motorhome. Então, se a gente põe aqui, ó, resources, a gente sabe como que tá o nível de bateria. Então, tá verde os dois. Uma porque é a bateria do motor e a outra é essa daqui, que é a parte da cápsula, tá? A gente tem 50% atualmente de água e a gente tá com um tanque de água suja 100%. Então, a gente tem que esvaziar o tanque de água suja e completar o tanque de água limpa, tá? E se você tem alguma dúvida relacionada a como é viajar de motorhome, como é o motorhome por dentro, se a gente teve dificuldade de alguma coisa, deixa aqui nos comentários. Avalia também se alguém já fez uma pergunta e a gente respondeu, porque com certeza nós vamos tentar responder todo mundo, passar nada, galera. Com certeza, o que a gente souber, a gente ajuda. De verdade, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham desfrutado. A gente se vê numa próxima viagem por aí, né? No próximo vídeo. Tchau. Tchau.